você olhar desde o começo da década de 80, você nota o seguinte: os países que são sucessos em crescimento, as Coreias, Taiwan, Singapura, China, Índia hoje em dia, e o que eles fizeram? A produtividade total de fatores, pense nisso como o que eles conseguem produzir com a quantidade fixa de insumos. Está crescendo mais rapidamente do que a americana. Isso é lógico, porque a única maneira que você vai alcançar os países mais avançados é você melhorar a sua produtividade mais rapidamente, que eles estão melhorando também. O Brasil, por outro lado, ao contrário, nossa produtividade cresceu menos que a americana. Quer dizer, em relação aos Estados Unidos, se você tomar os Estados Unidos como padrão, nós fazíamos ainda menos do que fazíamos antes com os mesmos insumos. Se você olhar o quanto nós deixamos de crescer, de novo, em relação ao crescimento americano, a grande explicação está no lado da produtividade. Os economistas sempre falam de você comparar o retorno social com o retorno privado. Quando o retorno social é maior do que o retorno privado, é hora do governo tentar intervir. A Embrapa é exatamente isso. Você criar uma tecnologia para o cerrado não teria adiantado só para o dono de uma fazenda que tivesse inventado aquela tecnologia. Vai ajudar todo mundo. A razão que a recessão machuca tanto é que nós não somos um país rico. No Brasil, todo mundo quer progresso, mas ninguém quer mudança.